Cunha, galera. Dia 17 do 7, o Maru, o pau. Galera, olha quase aqui, essa aqui. Cunha. Cunha. Aê! Aí, ó. Olha o serviço, Cunha. Tá aqui. Bora. Do 7, segunda trilha de Tatuá. Viemos aqui passar uma passada aqui no trecho aqui. Depois dessa chuvada pra ver como foi que ficou, como é que tá, cuida. 17 do 7 tem, viu? Com medo. Opa! Olha aí. Cuida, galera. Ei, tu vai trabalhar todinho. Aqui eu vou ter que dar uma descidinha aqui, olha aí. Começa aí, ó. E começa aí, cuida. De 17 do 7. Liga o botão, hein?
É não, é porque ela é pesada e além de ser pesada, o pneu não tá ajudando não. Oxe, mas ela não tem encerrada mesmo. Arrancada ela tem, agora é por causa disso. Eu sou não quer comparar a tua é mais maneira de que ela. É. Tá gravando aí? Tá. Agora ladeirinha boa, cuida. Tu subiu a metade, cuida. Vai tentar ou não? Hein?
Tornado pedindo pra CRF. Tu é doido.
segunda trilha do Tatu, se liga, 17 do Sul.